Mark Lepine foi um assassino em massa canadense que assassinou 14 mulheres e feriu mais 10 mulheres e 4 homens na École Polytechnique de Montréal. Se você quer saber mais sobre o caso em si, eu recomendo que assista o vídeo que eu fiz sobre esse caso, porque o vídeo de hoje vai ser mais especificamente sobre a autópsia do Mark. Então seja bem-vindo a mais um vídeo. Mark tinha 1,77 m de altura e pesava 70 kg. O seu corpo era de um homem maduro, branco e bem nutrido. Quando ele foi encontrado, ele estava vestindo um casaco de frio curto, daquele, sabe, que tem um capuz e cheio de pelinho assim, cinza. Só que quando ele chegou para fazer a autópsia, ele não estava com esse casaco. Ele estava vestindo uma camisa de manga comprida azul de veludo, um suéter verde com listras pretas. Na parte de trás tem a estampa de uma caveira usando óculos escuros. Do lado do peito esquerdo tem escrito Skate Rags. Ele também estava usando calça jeans e botas de couro bege. Ele cometeu suicídio com um tiro na testa e a parte da sua cabeça e o seu rosto estavam muito deformadas por causa do ferimento. Boa parte da sua cabeça explodiu e com isso ele perdeu uma boa porção do cérebro. Como Mark deixou a arma de fogo muito próxima daqui, fez o que se chama zona de tatuagem, que é quando o tiro deixa marca da pólvora, tipo, deixa como se fosse uma tatuagem. E isso estava presente nele. Foi bem no meio da testa, mais ou menos 6 centímetros acima das sobrancelhas dele. Porém, a única outra lesão em seu corpo encontrada é uma queimadura pós-mortem na região posterior do antebraço direito. Posterior, parte de trás, só para constar. E a saída dessa bala aconteceu pela região occipital. E a direção percorrida por esse projétil é de frente para trás, um pouco de cima para baixo e da direita para a esquerda. Ele fez mais ou menos assim. Esse tipo de lesão, que como eu mencionei antes, houve uma grande explosão e perdeu grande parte do seu cérebro, causa uma morte muito rápida, se não instantânea. E de acordo com as características do projétil, a perícia concluiu que era de altíssima velocidade. Todos os exames toxicológicos que foram feitos no Mark, de sangue e de urina, não identificaram nenhum tipo de álcool, nenhum tipo de droga ou qualquer medicação. Também é válido dizer que no bolso do casaco do Mark foram encontradas 3 páginas, sendo que as duas primeiras eram de uma carta de suicídio. E a terceira é uma lista de nomes e números de telefone. E no começo da sua carta está dizendo: suicídio hoje, dia 6/12/89. Não é por razões econômicas. Eu vou ver se eu encontro a carta toda para vocês, eu deixo o link na descrição, mas se não tiver, porque eu não encontrei. E aí essas folhas foram originalmente entregues para a polícia, mas também tiraram uma cópia para mandar para um psiquiatra para que ele pudesse analisar. E é isso que eu tenho para vocês sobre a autópsia do Mark, espero que vocês tenham gostado. Não tá sendo fácil gravar vídeos assim, o YouTube tá colocando até restrição de idade sozinho. E foi muito difícil também porque a autópsia estava originalmente em francês. Então, deu certo trabalho. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Tchau!